Boa noite, segunda-feira, dia 18 de novembro de 2013. Mais um TV Com Debate. Para você, o amigo da TV Com, nosso programa vai ao ar de segunda a sexta, das 19 às 20 horas. E a representação reprise às 2h30 da manhã para os madrugadores. Hoje temos vários assuntos para discutir: sujeira na praia, demora para o Paulista chegar em Santos, problema do aumento de IPTU, 12% aumento de IPTU em Santos, mensalão. Homem é preso por tráfico no Imbaré, médico é preso por ser traficante na região, várias coisas, falar de praia, de muitas coisas. Hoje eu tenho a grata satisfação de receber aqui o Dr. Aldo dos Santos Pinto, advogado e também triatleta amador, pela segunda vez no nosso programa, né, Aldo? Segunda vez? Terceira vez no nosso programa. É um prazer imenso ter você aqui no nosso programa. Boa noite. Boa noite, Eduardo. Boa noite, Gessé também. Boa noite a você aí de casa e contamos com a colaboração de vocês para que esse programa fique mais agradável possível. Também à minha direita, o comentarista mais polêmico da Baixada Santista, o verdadeiro neto da Baixada, ele que é muito Neto. polêmico, meu amigo Gessé Teixeira Félix, o presidente da Associação Nacional dos Ciclistas. Boa noite, Gessé, é um prazer ter você mais uma vez na segunda-feira aqui nos estúdios da TV Com. Boa noite, Filete. Boa noite, doutor Aldo. Muito prazer. Mais uma segunda-feira, né? Essa segunda-feira meia estranha, né? Feriado numa cidade e não feriado na outra. Toda a Baixada dependendo de Santos. Sem gente saindo de São Vicente para trabalhar, ninguém entendendo nada. Mas vamos tocar o programa. Estamos aí para mais uma segunda-feira e nada de polêmica, não. Nós estamos aí para discutir vários assuntos. E os feirantes estão loucos para ver o Filete na feira, né? Estão loucos para ver ele lá. Os feirantes me adoram. Eu Filete, falei que as feiras gosto, tinham que sim. ser mantidas, É, que eu sim. acho que o feirante é um povo trabalhador. Você falou que eles são ricos, que tinha que. Falei, não, Gessé, mas trabalham muito, eles trabalham bastante e tal. Pessoal, vamos te mandar um pastel, Gessé. A praia, esse fim de semana, no domingo, né? Quem foi pô, caminhar na praia, né? Quer dizer, domingo já não deu praia, mas o pessoal do sábado e tal, tá uma sujeira muito grande, né? Os surfistas do Canaã reclamando de muitos plásticos na água do mar, né? Também o pessoal capturando o corrupto. O corrupto, que é o corrupto, está preso. Esse tem que ficar preso e mais gente tem que ficar preso para ver se a gente consegue fazer o Brasil respirar, fazer a máquina andar, né? Porque vamos combinar que é muito corrupto junto. Mas o corrupto da praia, aquele bichinho, ele faz parte do nosso ecossistema. Então as pessoas ficam capturando o corrupto e sabe que o corrupto, Aldo Gessé, ele captura as partículas tóxicas da praia e pode servir para pesquisa. Então, compra o camarãozinho, compra um pedacinho de peixe, mas deixe o corrupto lá, gente, porque vocês vão acabar o corrupto de novo, né? Então, eu peço para que os vereadores da nossa Câmara, o Rivaldo, que vê o programa da Secretaria de Comunicação, para a gente fazer uma lei para evitar a captura do corrupto, que a pessoa vai com aquela máquina de sucçãozinha e captura o pobrezinho para ser isca. Tem muita coisa que serve de isca, você pode gastar uma mixaria e pode fazer sua pescaria, né? Sobre a sujeira na praia, muitas reclamações, né? E não só de paulistas, como de santistas também, que emporcalharam a praia. Tem que ter um pouco de pena da mulherada, dos pessoal da empresa Terra Com, que vai limpar e tal, né? Também falta de lixeira. Uma ideia de uma telespectadora é que pusesse aqueles vasculantes na praia, no sábado, domingo, nos feriados, ou mais lata de lixo, porque o pessoal, muita gente tem educação, leva no saquinho para casa e tal, mas muitos jogam por ali mesmo, né? Então vamos deixar nossa praia mais limpa, porque a praia é o espaço mais democrático que nós temos. Mas fazer essa campanha aí. Doutor Aldo, feriadão, praias sujas, 8 horas para chegar em Santos e tal, o que que você achou dos feriados aí? Bom, na verdade eu trabalhei durante o feriado, mas eu imagino que isso tudo deva ter acontecido mesmo. Até porque a duplicação da imigrantes e o grande incentivo que a indústria de veículos recebe no nosso país faz com que, inegavelmente, inevitavelmente, muitas pessoas consigam ter os seus carros e, óbvio, entre ficar em São Paulo em feriado e vir para nossa praia realmente Mais competitiva. Com certeza, né? Agora, a grande questão da sujeira não é em relação a veículo, a imigrantes ou a praia. Aí a questão é cultural mesmo, né? Aí falta educação, seja de quem vem de São Paulo, quem desce a serra ou de quem está sujando, morando na região. Aí a questão é falta de educação mesmo. Gessé, tudo bem com você no feriado? Olha, Sei que tudo bem, não. Tudo. teve eventos de. Não vem passar problema pra gente. O povo quer solução, Gessé. Tudo Mas diz bem, uma não foi coisa: tudo bem. o que foi Né? mal? Sábado, na sexta-feira, eu estava limpando a telha lá de casa e, sem querer, a espátula pegou aqui no meu dedão.
E aí deu um rasgo violento, eu tive que tomar bezetacil no bumbum, que eu tô dolorido até agora, no braço, antitetânica, e tô tomando o antibiótico. Foi atendido bem na clínica lá? Como é que foi? Foi atendido no PS do Macuco. Eu quero desejar a todos lá, os médicos, os enfermeiros, estão de parabéns. Que não passou na clínica pra tomar um café? Já estava trabalhando lá. Que não passou trabalhando, feriadão? É. Quando você trabalhava pro meu amigo Clemente, da Multimarcha, uma base pro Clemente, quando você passava lá para tomar um café, que virou presidente da Associação Nacional de Ciclista, comentarista, neto da comunicação santista, o comentarista mais polêmico do rádio e da TV da Baixada Santista, não vai me visitar mais, né? Eu quero parabenizar todos eles, porque no feriadão, um pré-atendimento muito ótimo, inclusive muita gente chegou lá acidentado, machucado, o atendimento que eles vão, os médicos lá esperando, estão de parabéns, o pronto-socorro ali da Consupena, né, do Macuco. Pessoal, tudo bem preparado, acho que a cidade está bem preparada realmente. Agora, quando se fala na imigrante, eu fico um pouco preocupado. Eu vou falar por quê? Porque a maioria desses turistas que descem, 60% deles vem baixar aqui na cidade de Santos, que muitos têm apartamentos aqui na cidade. E uma leva dela bem grande não vem para o Guarujá por aqui. Muitos deles já saem lá pela Cândido Domênico Rongoni. O que vem para cá vem para Santos realmente. E nós podemos ver que cada final de semana agora da temporada de verão, nós vamos ter esse número triplicado. Nós vamos ter esse número assim, avantajado, porque os hotéis da cidade, a capacidade dele está chegando a 100% de ocupação. E os moradores hoje da cidade de Santos, quando chega esse período, eles ficam preocupados, porque os flutuantes que vêm são tudo moradores da capital, mas que tem seus apartamentos, com essas grandes torres que estão sendo levantadas aqui, 40, 50 andares que estão vindo aí, tudo moradores de São Paulo que vão morar. Do Armênio, todos eles, a maioria lá, uma grande parte são turistas que vêm de São Paulo. Quer dizer que a cidade está sendo abastecida por turistas. Só que todos eles, ninguém vem de ônibus. Ninguém vem de helicóptero e nem de avião, vem todo mundo de carro. E eu pergunto para você, como é que vai ser essa temporada de verão com esse número de carros excessivos? Eu acho que já está na hora de se pensar no rodízio de carros aqui na cidade de Santos. Se evitar andar de professor carros... Professor Fabão, ressuscitamos o professor Fabião agora. É o Gessé querendo fazer o rodízio, hein? Não, tem que ter um rodízio depois de carros. Depois eu falo de ser polêmico, Gessé, e você diz que não. Tem que você ter um quer acabar a feira, de carros. Quer acabar o rodízio. Tem que ter um rodízio de carros na cidade de Santos. Eu vou falar por quê? Porque a praia... Tem gente que quer ficar pilotando seus carrão lá, os seus BMWs pela praia, não sou mas contra. Mas o paulista põe o carro na garagem nem sai mais. Não, mas muitos deles você vê com chapa de São Paulo querendo mostrar um conversível, querendo mostrar um Alfa, querendo mostrar... Tudo bem, não sou contrário, cada um mostra o que tem. Mas a cidade de Santos não aguenta mais tanta gente que vem de fora, quer ficar circulando na cidade, como eu estava conversando com o Dr. Aldo. Está na hora de se inverter também, começar a usar mais bicicleta, andar mais a pé, fazer os exercícios. Agora, praia suja. É pra porco. Gente que não leva sua sacolinha pra colocar seu refrigerante, seu papelzinho depois de passar. Eu realmente vou falar uma coisa pra você. Eu sou contra ambulante na areia. Eu, Gessé Teixeira, sou contra. Sou contra pastel na passar de feira, não. Pastel na orla da praia, sou contra. Sou contra a venda de caipirinha na orla da praia, sou contra. Porque o que acontece? Todo esse material armazenado, são armazenados em sacos pretos e deixado lá para recolher no final do dia. E nós sabemos, hoje tem pessoas, vândalos, que vão lá e rasgam esses sacos. Eles rasgam os sacos. Pra quê? Pra pegar latinha. E aqueles lixos que tinham, já sei que eram de cimento, que tinha no meio da praia, aqueles de cimento. Sim, mas eu tô falando o seguinte, enquanto tiver ambulante no meio da areia, não adianta, vai ter sujeira. E muitos turistas que vêm trazem aquele isoporzão e acham que a casa é deles. Ambulante fica colocando guarda-sol achando que é dono da praia. Em Santos, graças a Deus, tem uma lei agora determinando o número de guarda-sóis que deve colocar. Senão, sabe o que vai acontecer, filete? Não é de Santos a lei, já sei, é da SPU, mas sim, foi revogada. Foi uma lei, deixa eu explicar, Gessé. Foi uma lei que podia só pôr 10 guarda-sóis e depois ia pondo quando o cliente ia chegando. Aí eles reclamaram, mas aí o SPU, que é o mesmo que cobra o Laudênio, ele recuou para fazer um estudo melhor. Porque eles falaram que se eles pusessem 10, chegava 20, eles tinham que ter mais funcionários, aquela coisa. Então ficou do mesmo jeito que estava. Eu vou dar um exemplo. Tudo que é usado lá é jogado, é descartável. Ninguém coloca no saquinho de lixo. É pouca gente você vê colocando no saquinho, quando vai embora joga na lixeira. Não, ninguém faz isso. Eu acho que está na hora de se começar a cobrar essa situação, sim. Tem muita gente que não aceita. É que nem a situação do cocôzinho do cachorro. Você pode notar, quando o cachorrinho está lá sossegadamente fazendo essas necessidades, o outro morador já está de olho vendo se a pessoa está com o saquinho na mão ou não.
Falta cultural, falta cultura, como o doutor falou, é importantíssimo. Agora, eu sou contra. Tem que tirar essa turma todinha, colocar lá no comecinho da praia, lá no leito carroçável, e deixar ser vendido ali, tudo bem. Agora, botijão de gás no meio da areia da praia. As pessoas fazendo o que querem no areião, jogando lixo a hora que querem. A prefeitura coloca o lixeiro lá, tem umas lixeirinhas lá para ser colocado assim. Eu acho que parte das pessoas. Agora, não venham depois me falar que haja se até contra o comércio ambulante na areia da praia, não. Eu só gostaria que as pessoas pudessem, muitas vezes, ser mais higiênico nas coisas que estão fazendo. Se não, sabe o que vai acontecer? Vai acontecer que nem está acontecendo em São Vicente. As vans de turismo estão parando em São Vicente, deixando os passageiros lá, e essa turma está vindo tudo para Santos. Você vê aquela muvuca 6, 7 horas da manhã, no sábado para domingo, todo mundo vindo para Santos ali para o Canal Zero, porque tem chuveirinho, ali tem restaurante barato, vem todo mundo para lá. Acho que está na hora, já que tem metropolização, Secretaria de Turismo de Santos, junto com a de São Vicente, tentar resolver esse problema do turismo de um dia. Se não, sabe o que vai acontecer na temporada de verão? Ninguém circula na cidade. O André está mandando aqui um abraço para todos, para o Aldo, para o Gessé. Está mandando aqui que ele acha que o maior problema também, quem veio do litoral, ele que veio de Ilhabela, o André que tem uma mansão na Ilhabela, o doutor André, foi descansar com a esposa fim de semana, merecidamente. O André falou que o problema maior é que o pessoal vai pelo acostamento, desrespeitando as regras, né? Então o pessoal vai pelo acostamento, tirando aquela região da Riviera que é liberado, então dificulta mais. Um abraço para o André aqui, que está ligado no programa. Doutor Aldo, quer comentar aqui sobre o trânsito e tal? Depois eu vou na feira, andar na feira, comprar meu pastelzinho, cumprimentar as pessoas, que o Gessé disse que era o povo da estação de ciclista, mas anda só de carro. Agora o Filete vai lá no Macuco. Anda o quê? O Filete vai lá no Macuco na feira, cumprimenta as pessoas e tal. Fala, o Gessé quer tirar a feira. Agora eu já sei que eu vou ter problema com o ambulante na praia. Eu vou jogar meu frescobolzinho lá perto do canal, vou dar minha corridinha na praia, os ambulantes. Mas agora o Gessé falou que não está contra os ambulantes. Daqui a pouco ele põe a conta pra mim, Gessé, o ambulante tem que trabalhar, mas o ambulante tem que trabalhar com higiene. Não é o ambulante que faz a sujeira, eles têm o saquinho do lixo, quem faz a sujeira é o povo, né? Voltando aí ao assunto da sujeira, eu acho que ninguém é contra o turista. O que nós somos contra é aquele turista mal educado, o turista de um dia, aquele que só traz sujeira, né? Eu acho que também, o Gessé, ele vai refletir melhor sobre o que ele falou, certamente ele não é contra o ambulante. Ele certamente deve ser contra o ambulante que não segue as regras que a prefeitura impõe. Esse sim também traz prejuízo, suja e traz até perigo para aqueles usuários, frequentadores da praia. Mas como a questão da educação, quem tem, tem, quem não tem, dificilmente terá, porque não aceita que está errado, vamos lembrar o exemplo de quando nós passamos a usar cinto de segurança. De que forma todos passaram a usar o cinto de segurança? De forma voluntária ou porque se não usasse... Então, e a cidade do Rio de Janeiro, então, eu estou fazendo essa ponte, essa ligação dos assuntos, porque, estando perto da Copa ou não, o fato é que a cidade do Rio de Janeiro está multando as pessoas que estão sujando a cidade. Então, se não tem educação, nós não podemos esperar que voluntariamente as pessoas tenham educação. Então, o poder público lá no Rio de Janeiro está multando essas pessoas. Para quem sabe... as futuras gerações se acostumem a pegar o seu lixo e jogar no lixo. Como as futuras, como as presentes, acho que as gerações atuais já estão entrando no seu veículo e automaticamente utilizando o cinto de segurança. Mas precisou que há uns 10, 15 anos atrás, 20 anos até, nós passássemos a ter multa para utilizar o cinto de segurança. Então, se não tem educação... Creio que a cidade do Rio de Janeiro está avançando nessa parte, se multar quem hoje está sujando a praia, as ruas, enfim. E quem sabe, a próxima geração, Gessé, ela já se conscientize de que a sujeira não está com nada. A Rosa Maria aqui do Estuário está mandando um abraço para todo mundo e ela concorda parcialmente com o Gessé. Ela acha que no Guarujá já é um absurdo, nas praias de Pitangueira e na praia de Pitangueira, principalmente na Pitangueira e Asturas, onde fica dominada pelos vendedores. Ela acha que tinha que ser delimitado o número de cadeiras, mas não acabar. Então ela concorda parcialmente com você, a Rosa Maria, Gessé. Posso fazer uma pergunta, Filete? Para ela, vai tomar, pra você. Você vai tomar uma caipirinha na praia e tudo mais? Eu não bebo, Gessé. Não, você minha vai tomar uma caipirinha. Amém. Você vai tomar uma caipirinha, um refrigerante, o cara pega aquele copo lá, tu vendo onde que ele lava o copo? Onde que ele lava o copo?
Deve ter uma aguinha que ele traz lá. Pelo amor de Deus, gente, me desculpa. Me desculpa. Eu tenho vários colegas meus ambulantes, inclusive o Zé do Chapéu, que fica ali no Canal Zero. É uma pessoa bem alienada naquilo que ele faz. Ele tem tudo separadinho lá, inclusive na limpeza dos copos e tudo. Você vê ali que tem uma higiene própria. O Zé do Coco, nosso amigo Zé do Coco, sim, é muito limpo. Os sacos. Não, até uma ideia que eu daria para os ambulantes, comerciantes, que pudessem separar já o livro de lixo descartável, tipo as latinhas, porque a maioria da galera, ele abre saco para pegar latinha. Né? Poderia ter um trabalho assim, já deixa separado e tudo, porque eles abrem mesmo, saco eles abrem. A Terracon tem um trabalho forte, a prefeitura tem um trabalho forte de limpeza da praia agora, a partir, acho que eu não me engano, das 7 da noite. Terracon na limpeza da praia está de parabéns. Nossa, a limpeza é espetacular, espetacular. Agora, tem uns porcos aí que parece que estão na cidade, não sei de onde que eles vieram, eles jogam tudo na rua. Eles abrem os sacos, eles jogam, eles saem da praia, em vez de jogar na lixeirinha, sabe o que eles fazem? Pega aquele cantinho lá da árvore e joga lá. Várias vezes você vê a Terracon tirando de perto das árvores, do jardim. Né? Eu acho que nem o doutor falou, no Rio de Janeiro estão mutando mesmo, estão chegando junto. Eu acho que poderia servir como experiência aqui para a Baixada Santista, especialmente nas praias, que são muito frequentadas. O Guarujá, a Pérola do Atlântico, falam tanto dela, né? Que nem a nossa ouvinte acabou de ligar, falando que não está tudo isso, não. Agora, Santos é cartão de visita para todo o Brasil. Quem não quer conhecer a cidade do Pelé, a cidade do Neymar? É uma cidade bem conhecida, vem Copa do Mundo aí, a cidade vai ser bem conhecida. Vem agora temporada de verão. Eu acho que está na hora de fazer um projeto piloto aqui, sim. Vamos tentar trazer essa ideia do Rio de Janeiro, pegar os vereadores aí, a Fernanda Vanucci, o Ademir Pestana. Quem sabe esse projeto vira lei aqui na cidade, já dá para emplacar nessa temporada de verão. E já vamos tentar fazer esse trabalho forte aí. Se eu não me engano, é a Terracon que faz o trabalho da entrega de sacolinhas agora. Sacolinhas agora na temporada de verão, que entrega na praia para cada uma das pessoas. Sabe que as pessoas fazem com aquele saquinho lá? Acho que levam para casa, porque no saquinho não entra nada. Não guardam nada dentro daquela sacolinha. E eu sou contra também churrasco em barraca. Churrascos em barracas de praia. É proibido isso. É proibido. Então é geral para todo mundo. Por quê? Por quê? Porque fica tudo jogado lá depois, pedaço de carvão, fica o resto de sardinha, resto de carne. A pessoa não recolhe, Zezé? Recolhe, recolhe, mas fica muita coisa na areia, aquilo fica tudo jogado lá o dia inteiro, filete. Aí junta gato, junta rato, entendeu? Acho que alguma coisa realmente tem que ser tomada uma providência nesse sentido. Você levantou, não é à toa que saiu como matéria, né, essa situação toda, porque realmente está acontecendo. A prefeitura tem feito o trabalho dela, tem feito o papel dela. Agora nós, como os moradores e assíduos frequentadores da praia, eu temo até pelos os boleiros que jogam sábado à tarde na praia, aquela praia inteira lá, todo mundo tem um time de futebol, né? Eu me lembro muito do Brumar, eu joguei muito tempo no Brumar, do meu lado tinha o Caravelas, e volta e meia tinha gente lá furando o pé com vidro, com prego, com um pedaço de agulha, né? E o pessoal utilizava lá. Agora tu imagina com essa situação toda aí, eles só podem jogar 5 horas da tarde, e 5 horas da tarde vão se cortar direto desse jeito lá. Ligue e participe, 21-38-4677, mandando sugestões, pautas, críticas. Ligue para a gente, telefones já estão à disposição. Eu recebo aqui o outro lado do túnel. O que tem a ver com a questão do túnel? Isso aqui o pessoal do Macuco, né? Fez um jornalzinho, que eles são contra o túnel na região, tudo. Jornal muito bem feito aqui. Que desenvolvimento é esse? O túnel, muitas dúvidas. Comunidade unida contra a ameaça da destruição das casas. Enfim, eu acho que todo mundo é a favor do túnel. O túnel é muito importante para a cidade. Na minha modesta opinião, teria que ser na Lemoa. Porque quem viesse em São Paulo já saía, saindo ali na Rio Santos, desenvolvendo Guarujá, Vicente Carvalho, Bertioga e o litoral norte de São Paulo, que ainda precisa de um desenvolvimento grande, né? Assim como o litoral sul. Mas, jornal do outro lado do túnel, os moradores do Macuco, muito bem diagramado aqui. Queria comentar com o Aldo aí o que ele acha do túnel, se já está precisando do túnel, se ele acha que vai impactar muito. Eles estão falando uma série de coisas, que a Ponta da Praia, já você que mora na Ponta da Praia, né, Aldo? Diz que a Ponta da Praia já está impactada, que vai impactar ainda mais e tal. Então é uma discussão meio complexa aí, né? Eu acho que nós podemos analisar isso por diversos pontos de vista. Né? Eu acho que um, que todos concordam, é que somente a travessia via balsa, ela já esgotou, ela não dá mais. O que nós temos percebido é que as pessoas estão realmente, principalmente os moradores de onde possivelmente ocorrerão as desapropriações, estão preocupados.
E essa preocupação é justa, porque o projeto que está aí para ser conhecido, ele é recente. E acho que até muitos engenheiros estão ainda com dúvida da viabilidade desse projeto. E quando a gente tem uma obra de tamanha importância, que é ligar Santos à Pérola do Atlântico, Santos ao Guarujá, em uma situação onde, evidentemente, ela é necessária, nós temos que verificar os exemplos de outros países, né? Nós temos aí a Golden Gate. Eu não estou dizendo aqui que eu sou a favor de túnel ou de ponte, mas em sim de um projeto de engenharia eficiente. Mas a Golden Gate, né, Jessé? Você sabe disso? Que lá a Golden Gate, por domingo, passam 6 mil bicicletas de turismo. 6 mil bicicletas. A Golden Gate, ela demorou 10 anos para ter um estudo em que estudasse todas as possibilidades para que ela fosse colocada em prática. E não só para agradar quem estava no comando da região lá de São Francisco naquele momento. E no Brasil ela foi muito mais, Naldo. Mas ela foi projetada e começou a funcionar em 1937, são 76 anos de existência. E no primeiro ano ela já absorveu um trânsito de 3 milhões de veículos. E hoje, 76 anos depois, ela sofreu alguns ajustes, porque foi permitido dentro daquela engenharia que foi feita. E hoje ela recebe por ano 40 milhões de veículos. Então, vai se ter um túnel onde em poucos minutos nós atravessaremos de Santos para o Guarujá. Ótimo, maravilhoso. Onde será? Será que o tempo de estudo foi suficiente? É essa a pergunta que eu faço. Será que pensaram em como serão as próximas décadas para que esse trânsito receba a bicicleta, para que ele receba o veículo, para que ele receba o ônibus, caminhões leves? Será que esse projeto ele consegue prever de que maneira que ele irá se expandir para acolher todo esse trânsito que está por vir? Essa questão, principalmente a questão do projeto, é que tem que ser esclarecida para que aí sim a população, principalmente a população que será afetada, tenha o conhecimento daquilo que está acontecendo e que envolve as suas moradias. Filete, eu tenho uma dúvida nessa situação quando as pessoas falam, né? Que o Dr. Aldo ele expressou muito bem essa situação, que aconteceu assim rapidamente. Vários acontecimentos na nossa região que muito tempo a gente, quando se falavam nela, as pessoas já jogavam aquele ponto de interrogação. Isso não vai rolar. É bobeira. Lenda urbana. É lenda urbana. Não rola. Mas de uma hora para outra a coisa saiu da gaveta. A coisa começou a ver, a prática começou a sair na frente da teoria, né? Que o doutor está falando muito bem. Né? Foram feitas muitas audiências e as pessoas que deveriam estar nessas audiências não foram. Essas últimas agora sim, que os moradores que moram no estuário e se sentiam prejudicados, o prefeito fez uma audiência pública, falou que ia mudar o contorno, o trajeto, correu atrás disso, isso que é importante de um prefeito, está sempre do lado da comunidade, da população. Mas aí aconteceu muitos eventos, muitas construções ao mesmo tempo, o VLT vindo, o túnel da Zona Noroeste, que o pessoal sempre falou que já falaram, desde o Beto Mansur e a coisa não rolou. Agora a Ponte Pense, a mesma coisa, vão mexer? Mexeu, tá mexendo. Muitas construções ao mesmo tempo e a coisa todo mundo tá vendo acontecer. Mas a Ponte Pense é uma reforma, já sim. Certo. Não, Ponte Pense sim, mas vamos trocar tudo lá, vai mudar aquilo ali. Precisa, né? Precisou. Mas eu digo isso, muitos eventos grandes, muitas coisas grandes acontecendo, só a VLT aí que vai proporcionar em cada viagem mais de 1.200 pessoas no local. E a Baixada não está acostumada com isso. E nessa situação de se acostumar, aparecem muitos oportunistas, doutor. Pessoas que colocam as pessoas assim, apavoroso, com medo de perder onde a situação da história. Vou perder a minha casa ali. Né? E nem no momento inicial foi isso. Foi até aquela situação quando teve lá na passagem do VLT, que ia passar no meio da Glicério, né? Foi aquele movimento todo, as pessoas não sabiam o que ia acontecer, mas parecia que alguém passou primeiro e já deu tiro no alto. Vai acontecer tal coisa. Aí deixou o pessoal tudo apavorado. Inclusive, o nosso programa, anteriormente, uns 3 programas atrás, o telefone não parou por causa dessa situação lá da Francisco Glicério. Mas eu digo uma coisa para vocês, as coisas estão vindo aí, estão vindo para melhorar a Baixada Santista. Alguma coisa tem que acontecer de novo. Né? Chega das pessoas falar, vai acontecer, a coisa não virá. Nós estamos agora realmente em pleno desenvolvimento, chegando à área da Copa do Mundo, as coisas vão melhorar, eu tenho certeza. Tem que melhorar essa mobilidade, tanto do transporte coletivo como para a bicicleta. Estou cansado de bater em ponta de faca, a coisa não virá. Estou cansado já. Tem prefeitos que nem recebem a gente.
Tem prefeitos que não querem nem saber de bicicleta, não vou citar o nome dele aqui, mas não querem nem saber de bicicleta. Mas eu digo o seguinte, alguma coisa tem que ser feita. O túnel do Santos Guarujá já tinha que ter saído isso há muito tempo. Os moradores, eu tenho certeza, o dia que acontecer que saia, ou pelo túnel por imerso ou por cima, vai ser uma festa. Vai ser túnel, vai ser túnel. Vai ser o túnel, vai ser uma festa. Da Zona Noroeste, melhor ainda, vai ser um festão. Agora, o que eu espero mesmo é que a coisa venha acontecer, os moradores não sejam prejudicados de maneira nenhuma. Se tiver vender o imóvel, que seja paga o valor real do imóvel da pessoa, que ele possa sair dali e comprar uma coisa melhor, né? Que as coisas sejam realmente não para nós, que acho que nós não vamos acompanhar esse crescimento, mas sim o filho do Filete, o meu filho, o filho do doutor, eu acho que vai acompanhar o crescimento da nossa cidade. Porque a gente já viveu muito tempo das pessoas falando que acontecia, a coisa não virava. Na quinta-feira tivemos um programa aqui com o Nuno Leal Maia e o Nelson. O Nelson falou que na Suíça, justamente o Cláudio falou, faz o projeto, 2 anos fica se estudando, fazendo audiência pública para ver se realmente aquilo vai ser útil para a sociedade, né? Nós vamos a um breve intervalo, continue mandando suas perguntas, sugestões, que nós vamos ler no segundo bloco do programa. Todos os dias aqui na TV Com, a partir da meia-noite, o jornalista Pedro Alcântara leva até você as festas mais badaladas da Baixada Santista e Grande São Paulo. Eventos culturais e artísticos em entrevistas descontraídas e inteligentes. Oferecimento de Fratelli Fato. Rua Tolentino Filgueira, 77, Santos. E WhatsApp Santos, há 10 anos formando craques no inglês. No Gonzaga, Ponta da Praia e agora também em São Vicente. A TV Com traz qualidade e interatividade para a Baixada Santista. Estamos no canal 11 no sistema digital e canal 18 analógico, transmitindo pela net para as cidades de Santos, São Vicente e Praia Grande, atingindo mais de 150 mil assinantes. Em nosso site você acessa a TV Online, que em conjunto com as mídias sociais auxiliam na divulgação da nossa programação. Segundo pesquisa do Instituto IPATE, somos a segunda emissora local mais assistida na Baixada Santista. Nos preocupamos constantemente com a qualidade de nossas produções. Por isso, investimos em equipamentos e profissionais qualificados. Nosso estúdio é, sem dúvida, um dos mais bem equipados da região. São mais de 40 metros quadrados de tecnologia. Nossa programação conta com os mais variados conteúdos, formando uma grade com quase 50 programas. TV Com, sempre com você. Oficina Frota Vento conta com uma infraestrutura totalmente automatizada e com o que há de mais moderno em equipamentos e tecnologia, com serviços de funilaria, repintura, mecânica e eletricidade, além de oferecer diversos modelos de carros antigos para aluguel. Oficina Frota Vento, localizada na rua João Éboli, 57, em Santos. Telefone 3223-2969 ou 3221-4853. Oficina Frota Vento. Quer saber mais sobre mercado de trabalho e gestão de pessoas e desenvolvimento? Então assista o programa Talentos em Foco. Toda quinta-feira às 9 da noite, programa inédito. E às terças-feiras a reprise às 4 horas da tarde. Olá amigos, mais uma vez eu convido para que você continue nos acompanhando no nosso ACS na TV. Todas as quintas-feiras a partir das 20 horas, com reprise ao domingo a partir das 11 horas. Eu espero você. Acesse o site da TV Com e acompanhe a nossa transmissão em tempo real. Fique por dentro da nossa programação. TV Com, interagindo com você. Fique por dentro.
dentro do que acontece no mundo jurídico e na subseção de Santos, no programa OAB em Destaque, na TV Com, canal 11 da NET. Se você quer algo diferente e está por dentro de tudo o que acontece em sua cidade, mande dicas, sugestões de pauta pela nossa fanpage, facebook.com/tvcom.santos. Interaja com a programação da sua TV Com. TV Com, interagindo com você. Boa noite, estamos de volta no TV Com Debate. Várias perguntas aqui pelo Facebook, Eduardo Filete, parte 3, e também através do telefone 21-38-4677. Nessa noite estamos aqui com o Gessé Teixeira Félix, presidente da Associação Nacional dos Ciclistas, Dr. Aldo Santos Pinto, advogado, pós-graduado, triatleta amador. O João Paulo do Estuário, Gessé, o que é o Canal Zero? Esse eu não conheço, você fala tanto desse canal. O Canal Zero é aquele canal que é na divisa São Vicente, que começa ali na divisa, você desce com a tua bicicleta ali naquela ciclovia por trás dos prédios. A gente se chama ali do Canal Zero até ali o posto de salvamento número 1. Ali é o Canal Zero, ali é Santos já. Quem não conhece, ali é Santos. Ali fica a galera do turismo de um dia, né? E todo mundo conhece, que sabe que é ali mesmo, que eles ficam por causa das pousadas, das cantinas que tem lá, que é baratíssimo, né? A comida é barata também. Eles tomam banho. Comida boa, José? Comida boa? Já comeu lá, não? Olha, comida caseira, é boa sim. Comida boa sim, caseira. Se você está acostumado a comer só comida industrial, vai ali, comida caseira, naquelas pensãozinhas lá, é muito boa. Inclusive tem comidas ali nos quiosques, logo o comecinho de São Vicente, ali que está vendendo um crepe suíço. Já comeu, não? Já comeu aquele sandubão assim, que o pessoal corta na faquinha assim, coloca no teu pão lá, gostoso, é coisa boa. Tu nunca comeu, né, Filete? Os turistas e moradores, a Vanessa do Estuário, os turistas e moradores têm que se conscientizar da limpeza da praia, o Filete está certo. Mas para tirar os ambulantes é errado, Gessé. Eles vivem do trabalho deles, por serem ambulantes. Imagina a gente ir à praia, não tem nada para a gente comprar, um refrigerante, uma água. Eles são limpos, ou pelo menos não jogam as coisas no chão. O Gessé está bravo com os feirantes e com os ambulantes. Aqui, não, olha, não, não. Depois de volemir aqui... Não, deixa eu falar uma coisa. Eu não tenho nada contra ambulante, eu só sei que a localização deles tem que ser passada lá perto do leito carroçado. Você falou que você contra ambulante, você contra caipirinha, você contra passar, tudo. Não, não sou contra eles. Inclusive, tem muitos colegas meus, inclusive ciclistas, que utilizam... Você contra ambulante na praia, é isso? Tem que ser tirado deles, colocado eles perto do leito carroçado, que ali colocariam lixeiras adaptadas para eles. Mas a praia vai ficar horrível, né? Na lixeira. Não, agora que nem ela falou... Tem que comprar coisa na praia, então por que já não leva? Né? As pessoas levam, tem gente que leva sanduichinho natural, leva, para não gastar. Agora, eu não sou contra eles não, de maneira nenhuma. Falaram aqui do pastel da feira, Luizinho, que é dono de quase todos os quiosques, né? As barraquinhas de pastel, falou comigo no sábado, não sou contra não, Luiz. Eu como até na tua barraquinha. Mas tu não falou que era contra a feira, José? Não, feira sim, mas não contra pasteleiro de feira não, porque eu gosto do pastel de feira, mas que é isso? Ah, quer dizer que tu gosta, pode, que tu não gosta, não pode? Não, a feira continua normalmente, não tem nada contra, acho que tem que se modernizar. Nos países europeus, as feiras não são mais o ar livre, são lugares bem adaptados, lugares com banheiros, com ventilação, não lugares abertos como tem hoje. É uma elogio e uma crítica. Gente, tem uma crítica, agora é um elogio para o Gessé. A dona Rosa Aparecida, dona Rosa, sempre participando do programa, teve um apagão na Globo. Olha lá, o Plim Plim apagou, aqui a TV Com ficou. Entendeu? Mas teve outro dia também que nós demos um apagãozinho aqui. Eu liguei para o Augusto, era no domingo, e deu um apagãozinho, mas rapidamente nossas deficientes funcionárias aqui melhoraram. Mas nós tivemos também, não é só na Globo que acontece, não. O programa nem mal começou, eu acordei domingo de manhã, estava um apagãozinho aqui rápido, eu liguei para o Augusto e depois arrumou. O programa nem mal começou, já sei que vai ser excelente como sempre. Obrigado, dona Rosa. O Gessé é maravilhoso, pode falar sempre da feira, concordo com você, digo mais. Tem que tirar a feira mesmo, desapropriar as casas, não, tem que tirar a feira. É preferível tirar a feira do que desapropriar as casas, fazer um túnel. Feirante tem dinheiro,
Eu trabalho na feira e sei disso. Dona Rosa, que já fez de tudo aqui, trabalho honesto, trabalhou na feira e tal, está dizendo que concorda com você, que prefere tirar a feira do que desapropriar as casas do Macuco, Gessé. Tô frito, né, com esse negócio de tirar feira aí. Desse jeito eu não vou nem na minha feira. Mas tu pode ter que ter opinião, Gessé. Tu falou que quer tirar a feira, não, mas que gosta do pastel. Eu gostaria, né, que a feira pudesse ser modernizada, colocar num lugar bom, gostoso, arejado. Mas a polêmica em si, nesse problema, nesse programa, foi aquela situação que os feirantes estavam reclamando que o VLT ia passar no meio da Francisco Glicério. Não retirar a feira do local. Deixa a feira lá, já isso que o pessoal gosta, de acordar domingo de manhã, procurar a feira, sem problema nenhum. Agora, não sou contra ambulante, não. Ambulante tem que realmente trabalhar. Mas em lugar adaptado, em lugar ajeitado, entendeu? Para que ele possa realmente até vender seu produto com boa qualidade. Porque eu tenho certeza que a Secretaria de Saúde de Santos, tem um setor que é para ver se realmente o alimento está em condições de ser vendido, né? Defesa, se eu não me engano, vigilância sanitária. E eles fiscalizam, sim, a praia, os ambulantes. Eu tenho certeza, vai ser melhor para todo mundo. A Rita do Ivaré pergunta para o doutor Aldo o que ela achou da prisão dos mensaleiros. Olha lá, o pessoal agora está perguntando coisa pesada. Aconteceu que todos já esperavam que iria acontecer. Alguns até duvidavam, né? Alguns até duvidavam que isso... Você acreditou ou ficou meio reticente? Não, isso iria acontecer. Me surpreendeu acontecer ainda este ano. Porque ainda há recursos... que estão sendo analisados. Então, mas recurso só para eles, né? Se fosse um pobre mortal, é difícil, né? Não, a lei é para todos, filete. A lei é para todos. Esses alguns... embargos aí não existiam até. A lei é para todos. Não existe, sim, no regimento interno do Supremo Tribunal Federal. O que acontece mas ninguém é que, usava, né? O que acontece é que algumas pessoas não conseguem contratar os mesmos advogados que eles estão lá. O que está... Ou seja, os advogados são bons, ou têm penetração, ou têm notório conhecimento? Eu acho que de tudo um pouco. Porque até uma reportagem na Veja desse final de semana, onde o excelentíssimo ministro Gilmar Mendes externou de maneira meio velada e disse, olha, aconteceram muitas coisas que tentaram manipular o tribunal. Isso é constrangedor, as palavras do ministro, né? Então, o que me surpreendeu foi justamente essa prisão agora, nesse momento, antes de todos os recursos terem sido esgotados. Mais uma pro Aldo aqui, filete convidados do Cosme e da Ilha Branca. Um abraço pro Cosme, um abraço pro Ed, também nosso representante aí na Zona Noroeste, grande Zona Noroeste, que precisa de um impulso aí para desenvolver. O que vocês acham da demagogia do José Genuíno, José Dirceu e outros serem presos? Os garotinhos do Mensalão, segundo ele, os garotinhos do Mensalão, mas infelizmente o ano que vem é o ano de eleições. Eles praticamente vão estar soltos logo, logo. Isso prova que o PT, para ele, para mim, né, infelizmente é o partido dos ilusionistas, que querem enganar mais uma vez o povo brasileiro. Com as prisões, só foram presos os ladrões, faltou o Alibaba. Esse é o Cosme. A dona Márcia do Imbaré, ela fala que o Genuíno e o Dirceu falaram que eles foram presos políticos. Mas presos políticos como? Se o partido deles que governa é o PT. Então eles foram esquecidos pelo PT? Então, duas perguntas aí, do nosso amigo Cosme, falando que é ilusionista e tal, e da dona Márcia dizendo que eles estão falando que são presos políticos, mas se o partido que governa é o PT, como é que eles são presos por isso, do próprio partido deles? E se o tribunal é um tribunal político, que foi 8 daqueles ministros, foi o PT que colocou lá, como é que eles foram presos se o tribunal é do PT? Eu acho que todo esse... todos esses acontecimentos do Mensalão, eles só terão sentido para a sociedade se nas próximas eleições a sociedade der o recado. Não quero mais isso, não quero mais isso, não quero mais isso aqui também. Se não, de nada adianta prisão, Mensalão, a ação 470 ser levada a julgamento, prisão antes do trânsito em julgado, a mídia expondo isso de maneira... bem clara, de nada adiantará se a sociedade, se a população, se os eleitores não souberem escolher aqueles que irão lhe representar. Será que você quer alguém que esteja envolvido nesses escândalos solo para lhe representar? Será que você quer um ficha suja para lhe representar? Eu acho que é nesse caminho que a gente conseguirá tirar o maior proveito de toda essa história do Mensalão. Gessé, quer falar sobre o Mensalão? Eu vim pensando no caminho... Você me falou no intervalo, que você, no começo do programa, que você queria falar do Mensalão. Olha, eu vim pensando no caminho,
que o povo brasileiro, nesse final de semana, ele pode dormir tranquilo, com a sua alma lavada. Porque eu nunca vi, eu estou com 50 anos de idade, eu nunca vi um noticiário tão grande nos finais de semana mostrando a prisão de pessoas que fizeram da sua vida política uma vida suja. Conseguiram colocar sua figura em todos os meios de comunicação, não só do Brasil, como do mundo inteiro. A justiça no Brasil, muitos falam, tarda, mas não falha. Eu vou assinar embaixo, tarda, mas não falha. Só que os olhos de Deus, ele é muito grande. Muitas vezes ele permite muitas coisas acontecer, mas a vergonha vem àquele que realmente merece. E você imagina só tudo isso que aconteceu, você ser colocado na prisão, como aconteceu com eles todos na prisão da Polícia Federal. Ah, mas a Polícia Federal, Polícia Federal é uma das altas autoridades do Brasil. Gente competentíssima ali dentro, delegados. Ninguém quer cair na mão deles. Inclusive, na época, eu me lembro muito bem da Marinha Mercante. Lembra da Marinha Mercante? Lógico. Ninguém queria cair na mão da Marinha Mercante, não. Marinha Mercante. E o povo brasileiro acordou diferentemente, gente. Quando eu vi o avião da Polícia Federal conduzindo os presos para Brasília. E essas pessoas tendo que dormir nos cárceres. E de manhã tomando café com leite, comendo pão com margarina. Que falaram na reportagem que era manteiga. Que manteiga é coisa nenhuma, né? Manteiga, duvido que seja na prisão, é manteiga, é margarina. Mas só no primeiro dia, José. Pode ser. No primeiro dia, pode ser. Mas foram presos. Foram presos, foram condenados. E eu posso dizer para você, o ministro Joaquim Barbosa deu um final de semana maravilhoso. Porque como o doutor Aldo falou hoje, existem muitos bons advogados, né, doutor Aldo? Como o senhor, existem muitos outros bons advogados. E através desses bons advogados, na lei, se acha brechas. Pode ser que amanhã eles estejam soltos, tudo bem, mas simples fato deles terem sido presos já é uma situação para o povo brasileiro falar que a justiça funciona assim. Tarda, mas não falha. Alguma coisa tinha que acontecer. Será que ia acontecer que nem tem vários casos aí, muito solo de Paulo Maluf, nunca foi preso? Mas está aí, a mídia toda hora fala a mesma coisa. Mas um dia a coisa acontece. Está de parabéns à justiça do Brasil. Né? Está de parabéns o ministro Joaquim Barbosa, toda a sua equipe. Está de bem com o brasileiro. O que vai acontecer amanhã é outra página. Mas simples fato deles ter dormido na prisão já vale muito mais a pena. E eu tenho certeza absoluta, muitas outras coisas vão vir à tona. Porque muita gente não vai querer ficar preso lá, que nem esse que foi para a Itália. Né? Ele está lá, acha que vai ficar numa boa, não vai não. A coisa também vai virar para ele lá. A Interpol já está de olho nele. Agora, quero dizer uma coisa para vocês. O doutor tocou num assunto muito importante. Ano que vem, eleição. Lembra do caso da ficha limpa, ficha suja? Começou com uma ONG. E aí, foi feito um movimento. Aí, está funcionando a ficha limpa e ficha suja. Vamos entrar numa grande campanha. Candidato que não ajudou em nada na região, que não fez nada pela religião, pela região, tira fora. Esse não serve mais. Veja quem fez, o que trouxe de benefício, o que trouxe para a cidade, o que trouxe para a região. Esses têm que ter o seu voto. Ah, porque é meu amigo, é amigo da igreja, é amigo daqui, cai fora, isso não funciona mais. Vê o que ele fez para o município, vê o que ele fez para os moradores, vê o que ele fez para o Estado, vê se ele está presente sempre. Como eu falei semana passada aqui, o pessoal ficou todo, pô, já é tal. Falei do Luciano Batista, deputado Beto Mansur. Né? Agora tem o deputado da Thelma de Souza, agora tem outros deputados que se elegeram pela região que nem aparecem aqui, serviu até como pauta. É aquela matéria que foi falada sobre deputados que ganharam voto aqui, não trouxeram um centavo até agora. Então pensa bem antes de você votar. Tira essa turma fora, coloca gente nova lá dentro. O Paulo Sérgio Boqueirão, um abraço, Paulo Sérgio. Hoje eu gostaria de elogiar os recepcionistas. Adilson, Thaisa, Gisele, Reale, que nos atendem nos telefonemas diários do programa TV Com Debate. É um abraço também para toda a nossa técnica aqui. Alisandro Gonzaga, concordo com o Gessé em partes. Quanto à limpeza da praia, ele está certo. Tanto os moradores quanto os turistas têm que se conscientizar. Mas com os ambulantes, não concordo. Pois vai à praia, quer uma água, um lanche, até mesmo um pastel para as crianças. Eles vivem disso, Gessé.
parabéns pelo programa. Realizando aí, confirmando aí, concordando parcialmente. O Cosme Leia Branco, um abraço pro Cosme. Falaram para eu ler o que está escrito. Eu sempre leio o que o Cosme pergunta, aqui não tem problema. O doutor Aldo, o senhor acha ético que os advogados dos mensaleiros joguem cigarro aceso em cima dos repórteres e façam atos obscenos com a mão? Aí o Cosme da Areia Branca. Obrigado, Cosme, pela pergunta. Eu não vi essa cena, mas se ela aconteceu, antes mesmo de a pessoa ser analisada como advogada, tem que ser analisada como cidadão. Eu acho que o cidadão não faz gesto obsceno normalmente para outra pessoa e também não joga cigarro em cima de outra pessoa ou de jornalista, né? Antes mesmo de analisar a questão de advogada, eu não estou aqui para julgar ninguém, mas se isso aconteceu, eu acho que a pessoa tem que ser vista primeiro como um cidadão. Será que o cidadão costuma fazer isso, gesto obsceno, jogar cigarro em cima de outra pessoa? Eu acho que é por aí que tem que ser analisado. Com certeza. E também eles estão ganhando bem para estar lá, ninguém está lá de graça. Os advogados estão cumprindo sua função, mas tem que ter calma, né? Porque realmente deve ser estressivo lidar com a população, reclamando, tudo. Advogado tem que existir, a outra parte também tem que ter advogado, mas realmente não justifica isso. Se aconteceu, Cosme, não justifica. Mandar um grande abraço aqui para o doutor Vicente Cassione, né? Um grande, ilustríssimo advogado aqui da cidade de Santos. Já defendeu várias causas já, inclusive polêmicas, né? Abração ao doutor Vicente Cassione e também abração ao Rogério, do gabinete do prefeito lá, o chefe de gabinete, que não perde um programa toda segunda-feira, está lá assistindo. E meu grande amigo, mandou um grande abraço pro Filete, falou que não perde, gosta do Filete, até nas brincadeiras que eu falo para ele, se o Filete pinta cabelo ou não, né? Meu grande amigo, ele não perde um programa sequer seu, né? É o meu grande amigo Ricardo, está sempre vendo o programa e também o pessoal todo lá do Pedal Noturno, o pessoal lá da Associação Brasileira de Ciclistas, tem uns 8 ou 9 lá que estão sentados agora na poltrona assistindo o programa. Mandar um abraço pro Rogério Santos, estou esperando aqui até hoje aquele almoço. Manda um abraço pro Ricardo, pessoal do Pedal Santos, também pro João do Ofertas Litoral que está vendo o programa. E pro Fabinho do Jornal, que manda uma pergunta pro Aldo. Ele pergunta o que acha do aumento de 12% de IPTU em Santos. Eu acho que essa resposta todos nós temos, né? Ninguém concorda. Ninguém está feliz com isso, até porque nós não vemos de maneira imediata a melhoria que esses 12% poderiam trazer para nós. Quer ver um exemplo simples? Qual é a qualidade de asfalto que nós estamos vendo aí na nossa região? Me fala aí, Gessé, qual a qualidade de asfalto que nós estamos vendo? É um asfalto que tem durado bastante ou ele tem, a todo momento ele solta as ruas? Como é que estão aí as condições das nossas ruas, seja para bicicleta, seja para veículo? Eu temo assim, né, porque nós estamos vivendo agora com o orçamento que veio do antigo prefeito João Paulo Tavares Paz. Mas era ruim? Eles fazem o orçamento para ficar ruim? Não, o que você falou, o doutor falou um ponto importante, que no asfalto em São Vicente tem asfalto que foi feito ano passado no Tapa Eleição, né? E hoje já está tudo com cada buracão, cada abertura. E nós falamos isso aqui semana retrasada, acho que tem que ter fiscalização da prefeitura no término de obras. Né, para chegar lá, para ver que tipo de material foi utilizado ali, se há condições de aguentar um peso, aguentar chuva, aguentar tudo que acontece, porque aqui em Santos o trânsito é pesado. Então tem que ser uma camada de asfalto muito mais forte. Eu acho que precisaria mais uma fiscalização antes da entrega da obra. Entregou a obra antes? Não. Vamos colocar uns caminhões, uns trator pesado lá, vamos ver se afunda, né? Eu acho que está precisando assim de chegar firme no término, como acontece com os prédios, né? Antes de entregar, dá uma olhada no prédio completo, ver se está tudo direitinho. Para ver se entrega o habite ou não. Sim, sim, acho que é o. Nós comentamos aqui, Aldo, no programa aqui que está o Gessé, que fez o asfalto das avenidas e tal, mas que os bueiros sempre ficam um pouco mais altos ou um pouco mais baixos, por exemplo, caso acidente com senhoras, com ciclistas, com motociclistas e tal. E que a gente perguntou, a gente sabe que parabéns pelo asfaltamento, mas ninguém vê aquilo, porque as obras são terceirizadas, né? Então ninguém vê, por exemplo, quando acaba a sua casa, você vai lá e fala para o empreiteiro, ó, ficou mal pintado aqui, vamos pintar, aquela escada, ele vai te cobrar um pouquinho mais, mas acerta. Mas você vê que os bueiros ficaram, mas é difícil. Bom, se operar cachorro fosse fácil, se fazer um embargo infringente fosse fácil, se ser presidente da Associação dos Ciclistas fosse fácil, todo mundo seria, né? Então, alguma coisa no direito é difícil. Você fazer um agravo de instrumento é difícil, tem que ter conhecimento e tal. Mas eu acredito também que, poxa, se não tiver ninguém para ver, fica complicado, né? Então, vamos voltar aos 12%, né? Porque a gente sabe que Santos está construindo prédios, cada vez mais gente morando. Então, muita gente da população, acho que com um orçamento de 2 milhões, não precisaria esse aumento tão grande, né? Então, a parte da queixa aqui da Vilma,
do Gonzaga, ela acha que Santos não precisava ter aumento, só aumento da inflação mesmo, né? A Lisana também está reclamando do aumento, o Jorge Pacheco do Rio de Janeiro fala que não tem jeito, que as prefeituras aumentam mesmo. Enfim, está vendo pelo www.tvcomsantos.com. Mas o aumento acima da inflação, ele prejudica o morador, né? Ele prejudica o morador. O aposentado, a viúva, aquele morador mais simples. Ele não vê esse mesmo aumento nas suas receitas. Aliás, muitas vezes a sua receita é a pensão que recebe do INSS. Então, como eu havia iniciado, nós obviamente não concordamos, achamos aí que está abusivo, mas repito, nós não vemos na mesma proporção o ganho na qualidade de todos os serviços. Porque se houvesse, ninguém estaria, ou grande parte não estaria reclamando do aumento de IPTU. O Flávio Gomes Santos, ele acha absurdo, ele deu até o nome dele todo, ele acha absurdo o aumento do IPTU, e ela diz, a Coab não constrói nada, e a Prodesan também não faz nada, terceiriza tudo, segundo o Flávio. E por que não? Deixa só uma pessoa para cuidar da massa falida, manda todos os funcionários embora e diminui o IPTU. Então o Flávio está revoltado aqui com a Prodesan, diz que é meio extenso o e-mail aqui, diz que não é contra nenhum funcionário, não é crítica pessoal a nenhum secretário, mas que ele diz, se a Coab não constrói nada, e se a Prodesan terceiriza todas as obras de Santos, para que elas existem? Para fazer alguns projetos, deixa meia dúzia de 20 pessoas lá para resolver, não 400. Gessé, Prodesan e Coab. Aqui na hora, Gessé. Ó, Prodesan, já falei, quero mandar um grande abraço aqui também para o Odair Gonzalez. Mas ele não está falando mal do Odair, não. Odair ele falou que não tem nada contra nenhum secretário. A Prodesan tem a usina de asfalto, que poderia ser um pouquinho mais aparelhada também para fornecer para as cidades aqui da região da Baixada Santista, né? Fornecer especialmente para São Vicente, para o Guarujá e tudo mais. E o mais importante, saber que a Prodesan tem realmente um trabalho forte, não só através da limpeza urbana, que, se eu não me engano, é a cobiça dela também, mas também a situação de fazer os projetos, inclusive cicloviários, todos são feitos pela Prodesan, através do Carlos Prates. Foi, né? O que o Flávio estava falando, muda o Carlos Prates, um abraço para ele. Feito, o Flávio falou que os projetos, tudo bem, mas que tudo. Tem muita gente para projeto, né? A ideia até seria convidar até o Odair, né, para vir aqui no programa, né, o Filete. E também sobre a Coab, nós vimos que a Coab ela tem um trabalho forte, mas ela depende muito de verbas, né? Tudo hoje, para se construir, precisa de verbas. E verbas são adquiridas um ano anterior. Todas essas verbas que estão circulando esse ano em Santos são verbas do ex-prefeito João Paulo Tavares Papa. Vamos esperar o ano que vem. Sim, aí vamos tocar esse bonde para cima. Mas o que pela parte do Paulo, você vê que ele está buscando, né? Tá, busca recurso para o túnel, busca recurso para entrar na cidade, então está buscando. O que o telespectador está falando aqui é do excesso de funcionários. Não está falando do Daído Osalés, um abraço para o Daído Ouro Verde e tal. Né? Ele está falando do excesso de funcionários. Sabia, entendeu? Que o Tancredo Neves é da cidade de Santos? Com certeza. E foi feito tudo pela Coab, e ali tem imensos terrenos para se levantar casas. Ele também não falou que a Coab não fez nada, ele falou que atualmente, entendeu? Ele acha muita gente na Coab para pouco serviço, deve ser na prefeitura, alguma coisa assim. Eu tenho certeza absoluta, inclusive nesse local que eu estou te falando, tem vários lugares lá para crescer, colocar mais casas populares para a população morar, certo que é lá em São Vicente, mas um lugar que é de Santos. A Miriam Cristina Ramos aqui, na esquina da minha rua, José Francisco Valença com Manuel Torino no Macuco, construíram uma quadra que atualmente está abandonada. A mesma quadra foi construída pelo Centro Luzida, mas também ninguém usa e não cede a ninguém. Como poderia solucionar isso? Nós estamos falando isso aqui, Aldo, que várias ruas que tem buraco, a gente tem falado no programa, e o Rivaldo da comunicação, ele grava todos os programas que falam das políticas públicas, né? E algumas coisas têm resolvido, né? Então, a Maria Cristina está mandando aqui, nós estamos falando, né? Gostaria de saber também, Aldo, sobre o que você está achando dessa nova política aí do governo federal aí, né? De, por exemplo, de muitas bolsas, que você acha que isso é importante ou não? Bolsa estudo eu acho importante. Certo. Todas as demais bolsas, como Bolsa Família, Auxílio Isso, Auxílio Aquilo, deveria ter um prazo, um período de vigência. Porque senão você acomoda aquele cidadão a sempre ficar dependendo do governo. Tipo um seguro-desemprego, vai. Tem que ser. Esse programa assistencialista é bom, certamente muita gente precisa dele, depende ajuda. Dele. Mas ele tem que ter uma indicação de que ele comece e de que ele vai acabar.
Você tem que entregar, no meu modo de ver, a vara para que a pessoa tenha a vontade de ir pescar e alimentar sua família a partir daí. Agora, o que a gente tem acompanhado é que esses programas assistencialistas têm se perpetuado. E aí você deixa o cidadão um zumbi, você transforma ele num zumbi, porque ele fica dependendo daquele valor e não tem força, não tem energia, não tem vontade alguma para sair dessa situação. Agora, o Bolsa, todas as bolsas que forem para incentivo ao estudo, eu sou a favor, inclusive aquelas que o governo federal tem colocado para estudos no exterior. Muito bom, né? Mestrado, doutorado, especializações, trazer tecnologia. Basta agora expandir para que todos tenham acesso a isso. Gente, chegamos ao final do programa. Nós queremos cumprimentar pela sua participação mais uma vez aqui. Só vou deixar um ponto de interrogação. Eu sou totalmente contra a Bolsa Família. Ponto de interrogação meu. Pode falar por quê? Rapidamente. Sou contra a Bolsa Família, que não o doutor falou, se estiga. Isso não é uma coisa que ele vai te sustentar. Ele falou que não é contra, Gessé. Ele falou que é não, contra. Não, eu, Gessé Teixeira. Ele falou que é contra. Eu sou contra a Bolsa Família. Indefinidamente. Porque tem gente que só depende daquilo. Só fica naquilo ali e não passa daquilo. Vai ficar na Bolsa Família. E a Bolsa Gás? E a Bolsa Gás? Tá contra? Não, eu estou falando da Bolsa Família, que é uma coisa que as pessoas usam até politicamente. Inclusive no Norte e Nordeste é utilizado para isso. Né? Acho que tem quase que dar todo uma, mundo tem lá. Tem que dar uma acabada nessa situação e mudar a filosofia da Bolsa Família. Porque tem muita gente hoje, por causa dos filhos e tudo mais, tem se aproveitado disso e os filhos continuam na mesma situação. Não tem vara para pescar, não sabe pescar. Né? Agora, não é um auxílio que não segura o desemprego, que você está com aquilo até você arrumar um emprego. É uma coisa que parece que está ficando constante. Muita gente está utilizando isso. Mas nós conversamos sobre isso. Um abração a todos. Até semana que vem, se Deus quiser. Só lembrando vocês, a partir de segunda-feira que vem, todo o programa nós vamos trazer um panetone do supermercado Bolshoi. Nós vamos sortear esse panetone ao vivo aqui. Vamos saborear um junto com a equipe e vamos sortear. Gessé, fala pro Bolshoi, que tá meu amigo do Bolshoi, que está rico, né? Trabalhando. Para mandar o Denis, um abraço pro Denis, meus amigos lá, para mandar 2, 3 panetones. Um para a técnica, um para os convidados. Que a Thaís ou Reale gosta de panetone, entendeu? Aldo, então manda um para sortear, e no jabazinho, e 2 para o pessoal aqui do programa, tá? Sim. Aldo, um abraço para você, volte para o teu escritório, manda um abraço para os outros advogados lá, para a esposa, que está grávida de 7 meses, que tudo corra bem com a futura Alice, né? Com muita saúde, muita prosperidade, que você retorne mais vezes aqui no nosso programa. Obrigado, e caso eu não esteja presente nos próximos programas, se eu for sorteado, sorteio para aquelas pessoas que estão assistindo o meu panetone aí. Bom, vamos em paz. O Filete, esqueci. Pode falar. Sábado, 14h, passeio ciclístico do Café Carioca. Você está convidado, 14h, Café Carioca, vai ser um festão. Um abraço para meus amigos do Café Carioca, pessoal do trabalho de lá. Um abraço, boa noite, fique com a nossa extensa programação da TV Com.